Mais uma vez estou de volta aqui, rapaziada, para trazer informações do Vitória para vocês. Então é muito importante comentar, comenta bastante, se inscreva no canal, deixa o like, compartilha para todo mundo também e ative as notificações para receber as notificações aqui do canal quando eu lançar vídeo novo aqui no canal, beleza? Dito isso, bora pro vídeo! Então vamos lá, dos 134 mil torcedores pagantes na Série B, 79 mil foram sócios torcedores, uma média de 13 mil sócios por jogo, o que equivale a 59%. Em 2022, na Série C, os sócios torcedores representaram apenas 25% do público pagante. Quem fez a pesquisa foi Ítalo Oliveira e quem tirou a foto foi Vitor Ferreira. E essa reportagem eu peguei lá no ECV Gols, beleza? Após quase um mês fora dos gramados, o atacante Léo Gamalho, de 37 anos, está recuperado da entorse no tornozelo e do câncer de pele. Gamalho participou normalmente do treino de hoje e se tornou opção para encarar o Guarani no domingo, às 18 horas, fora de casa em Campinas. Bom nome aí, bom retorno, hein? Giovanni Augusto está à disposição para enfrentar o Guarani e ele falou assim, abre aspas, vamos torcer pela lei do ex. Ele brincou em entrevista. É Giovanni Augusto que jogou no Guarani. Essa reportagem foi feita pelo Arena Rubro Negra. O atacante Edu, de 30 anos, tinha desejo de jogar a Série A ou ir para o exterior. Porém, a melhor proposta que chegou para o jogador foi a do Vitória. Caso Edu não receba uma proposta melhor até a abertura da janela dia 3/7, ele deve acertar com o Vitória. Esse que é o BO, né? Tem que aguardar. A informação é do Preto Casagrande e a reportagem é do ECV Gols. Lembra dele? O atacante William Henrique, mais conhecido como William Pica-Pau, anunciou que está de saída do Hanoi, equipe do Vietnã, da primeira divisão. Por lá, o jogador jogou apenas 5 partidas e não marcou nenhum gol ou deu assistência. Torcedores do Vitória estão pedindo seu retorno, mas eu fico com o pé um pouco atrás. Se lá ele não conseguiu marcar gol, imagina aqui numa Série B, que é bem mais disputado do que o campeonato do Vietnã, né? Vale destacar que em suas redes sociais, o atacante William Pica-Pau, ele se despediu da equipe do Vietnã e até desabafou sobre o desempenho na sua equipe lá que ele jogava e pediu desculpas para os torcedores por não ter apresentado o futebol que ele gostaria. Aí eu pergunto para vocês aí, aceitaria de volta o William Pica-Pau? Comenta bastante aí embaixo, beleza? Então é isso, rapaziada, um abraço, até a próxima e vamos, Leão!